Gente, que delícia! Dia de gravina, hashtag Luana Sem Freio faz o quê? Bagunça aqui na sua tela do YouTube, meu amor! Hoje temos uma tagzinha! Luana Reacts, sobre comentários ditos a meu respeito, positivos e negativos. Tão animada pra fazer isso, tô curiosa pra saber o que vocês falaram, o que esse povo da CIA separou pra eu ler. É, gente, a gente tá aqui falando de comentário, o que eu preciso que vocês façam? Comentem, né? Vamos comentar o que já foi comentado, que eu vou comentar aqui, inclusive. Vamos brincar com o verbo comentar, tá bom? Eu comento, tu comentas, ele comenta. Vamos lá, meus amores, começando o hashtag Luana Sem Freio, Luana Reacts to the Comments. Bunda tipo 12? Que autoestima da porra. Adoro essa mulher. Queria eu essa autoestima. E que bunda. Gente, eu disse que minha bunda era nota 12? Eu não disse, não. Ela ainda faz um sucesso com o maridão. Então ela tá, tipo, nota 12. Não disse porque a coisa que eu menos acho bonita em mim é a minha bunda. Tipo, nota 12. Inclusive, minha amiga tá aqui, ela sabe desse drama que a gente tem com a bunda, porque ela tem o mesmo. Adoraria ter bunda nota 12. Será que era em relação a 0 a 100? Não, eu não ia dar. Eu ia dar uns 75. Eu ia dar uns 75. Luana, sou sua fã, gosto muito do seu programa, mas, adoro, mas, me decepcionei com S. Podia nem continuar lendo, né? Porque decepção por decepção, eu podia parar na tua, que escreceu decepção com S. Mas eu vou continuar, tá? Me decepcionei de ouvir você dizer da maneira que você defendeu a arte com crianças. Tenho certeza que você jamais deixaria um filho seu nessa situação. Eu deixaria meu filho nessa situação, sim. É, eu tento fazer com que aqui dentro de casa a nudez não seja uma coisa perversa. Peito, pepeca, todo mundo tem. Não tem nada de errado com isso. Agora, isso é uma coisa, tá? Em relação à nudez. Outra coisa é sobre a arte que eu defendi. Eu defendo sim, porque a arte não pode ter censura. E eu tenho certeza que esses pais eram pais absolutamente atenciosos. Essa criança era uma criança amada, que é raríssimo no Brasil que você vê um pai e uma mãe levando um filho ao museu. Porque a nossa cultura é absolutamente fraca. Não em relação ao que a gente produz, e sim em relação ao que as pessoas consomem, porque o nosso país não tem nem educação. Infelizmente, o nível das nossas escolas é baixo, o professor não é incentivado, a educação é falha no Brasil, quiçá a cultura. Então é isso que eu penso. E se você ficou decepcionada, tudo bem, meu amor, vai procurar as pessoas que coincidem com o seu tipo de pensamento. O meu não coincide com o seu. E tudo bem, a gente vive numa democracia. Bravo! Toda famosa agora tem canal no YouTube. Descobriram a mina de gatas? Não, não, não. Descobriram a mina, né, gatas? Querido, eu não sei o que você... Defina mina, né? Porque mina, eu entendi, você tá falando de dinheiro. Pra mim é muito diferente, né? Mina de dinheiro eu teria descoberto se eu tivesse assinado contrato com a Globo desde os 16 anos, que foi desde quando eles queriam. Desde que eles quiseram. E eu estaria fazendo uma novela por ano. Não estaria gastando meu tempo investindo em teatro infantil, quiçá produzi-lo. Então isso é mina de dinheiro. Fazer uma novela por ano. Ok? Ok. Assunto muito oportuno. Adoro. Luana linda. Adoro. Mas confesso que sou vidrada nesse chifre de viado. Ah, é bonito, né? Chama cabeça de alce. É uma variação de cabeça de alce. É bonito, né? Mas você sabe o que tá acontecendo? Não, eles sobrevivem, porque eles estão altos. Sabe aquele cachorro que eu costumo dizer que não é um cachorro? Que me deram um dragão de Komodo dizendo que era cachorro? Ele destruiu o jardim da minha casa. Mas a sorte da cabeça de viado é que não é no chão, né? Porque senão o Sonic já tinha destruído isso tudo. Que bom, gente. Adorei. Eu fiquei assim... Cabeça de viado, né? Vai entrar aquele cri, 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 que eu já conheço. Vamos lá, você é a quarentona mais vintona da TV brasileira. Concordo em gênero, número e grau. Que eu tenho realmente, assim,
um ar de 17 anos, uma responsabilidade talvez de 60, mas fazendo uma média, não dá pra parar nos 20. Conhecida, adoro que começou com aspas, conhecida por ter um temperamento forte e falar o que pensa, Luana Piovani. Se sou eu, seria conhecida por ser grossa pra cacete, sem noção. É, mas é essa a diferença de nascer Luana Piovani e de nascer você, amor. Então eu não posso dizer como seria sendo você, porque eu nem te conheço. Eu nem sei do seu talento, nem sei da sua fuça, tampouco da sua capacidade. Agora a minha, você conhece as três. Aquela típica atriz que fala muito e atua pouco. Ser polêmica nem sempre quer dizer que está certa. Você está coberto de razão. É óbvio que nenhuma polêmica significa que o assunto que está em pauta seja certo, esteja certo ou errado. Agora, quanto àquela típica atriz que fala muito e atua um pouco dentro da sala da sua casa, né, meu amor? Que tá com esse bundão gordo aí na poltrona, não se movimenta, não deve estar indo muito ao teatro, tampouco ao cinema. É porque realmente eu não faço uma novela por ano. O que dá a sensação no Brasil que eu atuo pouco, mas é que o brasileiro, por não ter uma educação mais exigida e por nunca ter sido incentivado a prestigiar a cultura, as pessoas malemar têm dinheiro pra comer, né? Quanto mais tem dinheiro pra ir ao teatro. Então, infelizmente, a cultura é uma coisa muito, muito, muito específica. Não é uma coisa que faz parte de 80% da população brasileira. Odeio quando gosto da Luana Piovani e eu amo quando você gosta de mim, meu amor. Que é pra isso que eu tô aqui. Pra causar dúvidas e fazer você pensar. Porque é pensando que a gente evolui. Olha, exato no Brasil. Ai, vai, Scooby! Se alguém brigar com o Scooby, a Luana Piovani vai pra República Dominicana a nado e bate em todo mundo. Puta, eu não vou pra República Dominicana, amor. Nem se ele ganhar no final. Sabe por quê? Tenho 3 filhos pra cuidar aqui. Então vou ter que esperar ele vir com a mala de dinheiro. Não vou poder ir pra República Dominicana. Não, e eu não bato, né? Também tem isso. Essa história de que as pessoas têm essa sensação de que eu bato é porque eu bato muito com a palavra, né? Eu sou atriz, gente. O meu instrumento de trabalho é a palavra. E eu estudo, eu não sou uma pessoa acomodada. Então eu tenho um vocabulário rico, sei me expressar muito bem. E eu bato é aqui, é no verbo. Tomou papudo. Tem pessoas que eu sigo só pra ver os filhos, tipo a Luana Piovani. Bem compreensível, né? Com essas 3 pedrinhas preciosas que eu pari, graças a Deus, dá pra entender. Oi, Luana! Eu aceito e respeito os sinais do tempo. Vou fazer 60 anos, dia 4 de junho. E não tenho coragem de pintar nem a barba, nem o cabelo. Pois acho que fica ridículo. Principalmente porque temos muito menos cabelo e fica aquela careca caju horrorosa. Que bom, né, querido? Que você é uma pessoa que tem bom senso. Você sabe que eu tô falando isso? Eu acabei de lembrar de um amigo meu que faz isso. Eu encontrei com ele no cabeleireiro, você acredita? Que ele falou, pô, parece que eu tenho 70 anos e ele tem 60, mas ele é como eu, que sou uma quarentona com 20 anos, ele é um sessentão com 30. Aí ele não pinta de acaju, também tem isso, né? Porque acaju é que é foda, cara. O dele fica bom, sabe? Mas eu achei que é legal você, Antônio, não tingir. Não precisa, mesmo porque se realmente tem essa coisa do cabelo já nesse modelo piscina que você vê o fundo, fica muito deselegante. Minha flor, aos 40 começa o forno a lenha. Demora a esquentar, mas quando esquenta, sai de baixo ou sai de cima. Olha, Lilian, animada, é isso aí. Tô adorando, acordei animada hoje. Forno a lenha, acho que faz uma pizza. Você deveria ser candidata a deputada federal, porque fala o que pensa e não tem medo de ninguém. Você defenderia o povo brasileiro. Ô, meu amor, eu já defendo o povo brasileiro. Há muito tempo que tô nessa luta pela cidadania, sabe? Pelos nossos direitos, que a gente não devia nem ter que exigir. É, mas eu jamais vou ter condições de entrar. Quer dizer, não digo jamais. Quem sabe, depois desse movimento todo que tá rolando agora com a Lava Jato, com esses colarinhos brancos, todos malditos e milionários sendo presos, quem sabe daqui a 20 anos a nossa política já não esteja um pouco mais limpa e digna, e aí eu me interesse já aos 60 entrar pra política. Pode ser que sim, mas atualmente não, porque eu não conseguiria conviver com tantos desmandos, tantas coisas erradas. Acabou! Pronto! Ai, eu gostei! Você deu like? Você gostou? Eu acho que você gostou também. Dá like pra gente. Clim, clim. Compartilha, chama os amigos. Vai que eu li o seu comentário.
chama os amigos pra assistirem com você. E não esquece, hein? Se inscreva pra gente continuar fazendo do nosso canal uma coisa relevante, divertida e com conteúdo, que a gente tá aqui pra se ajudar, né? Nada de só ficar vendendo peixe, pelo amor de Deus, que a vida é muito mais do que isso. Bora trocar nossas experiências, que assim a gente se diverte e aprende um com o outro. Beijo! Eu tô animadíssima com essa brincadeira de tag. Comentem! Sugiram tags pra eu fazer, que eu acho que eu também gosto.